Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Assistência Técnica em Informática de Angola. Com vocês outra vez, Abel Pedro Nsamba. No vídeo de hoje, acho que é a nossa quarta aula, né? Nós vamos aprender como então fazer o agendamento para qualquer documento, para dar seguimento à nossa viagem. Ou seja, para a Embaixada de Portugal, qualquer embaixada que solicita alguns documentos que precisa autenticação do consulado, é informar que para você autenticar no consulado, tu tens que agendar primeiro. Depois de teres o agendamento feito, só assim que tu podes autenticar o documento, né? Então, sem mais enrolação, eu vou diretamente para o meu Google Chrome e é só vocês pesquisarem agendamento.mne.gov.pt e clicar no primeiro link, né? Que aparecer. E depois aqui. Depois aqui vamos clicar. Nós não somos nacionais de Portugal, vamos clicar em autenticação via credenciais e vamos. Quem não tem conta, né, vai. Se ainda não se registrou, faça-o aqui. Eu já tenho conta e vou clicar simplesmente em login. Primeiro vou acertar aqui autocarro. Isto é autocarro, autocarro, autocarro. Isto acho que é caminhão, né? Acho. Ok, era mesmo caminhão, era uma armadilha. Depois disso, eu vou clicar em entrar e vou aguardar, né? Este aqui é o portal, né? Eu vou clicar agora em posto consular. Eu vou escolher o meu, Barcelona não, Benguela não. Onde é que está a minha Luanda? Deixa eu verificar. Aproveitar o momento, pessoal, para pedir a todos vocês que estão a ver esse vídeo, se inscrever e, se for possível, compartilhar. Qualquer dificuldade ou dúvida, é só clicar no se inscrever e eu vou poder responder naquilo que estiver dentro do meu alcance. O que não estiver, eu não respondo, né? Ato consular, aqui categoria do ato consular, vou procurar por notariado. Aqui tem vários, né? Tem registro civil, tem documento civil e viagem, documento de viagem, documento de identificação, certificados, atos e diversos, né? Cada autenticação, reconhecimento de documento vai de acordo, tem que ser de acordo as nossas necessidades. Eu vou clicar aqui e depois vou clicar em certificação de documento, né? Pode ser procuração, mas eu vou escolher certificação de documento. Vou clicar seguinte, ok? Vou clicar seguinte, ok? E aqui, pessoal, vou escolher a data na qual eu pretendo selecionar. Neste momento não há vaga para este mês. Então vou tentar avançar para o mês de julho para verificar se tem nada. E nós aqui temos data 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Temos 14 dias disponíveis para fazer agendamento para então você poder o registro criminal, né? Eu vou colocar na dia 2, terça-feira. E aqui vai me dar a opção de selecionar o horário, né? Epa, 8 horas, tendo em conta engarrafamento, não aconselho. Vou colocar 10 horas. Deixa eu verificar. 9h20 tá bom. 9h20 tá bom. 9h20. 9, 10 horas. 10 horas tá bom. Depois disso, pessoal, eu vou clicar seguinte. Ok, o seu agendamento foi concluído com sucesso. Caso não tenha recebido e-mail, confirmação, poderá fazer manutenção deste agendamento e outros existentes no balcão, no botão agendamento abaixo, né? Vocês podem ver, data realizada e horário de agendamento, 2 de julho de 2024, às 10 horas e 5, consulado geral. Eu posso verificar aqui agendamentos, né, para verificar o meu agendamento e vocês podem ver aqui que está agendado. Eu posso baixar o comprovativo de agendamento. Posso baixar normalmente, está em processamento. E também eles me enviaram. Se você entrar agora no vosso e-mail, poderão verificar então que receberam um comprovativo de agendamento, pessoal. Baixou agora e vou tentar abrir o meu agendamento.
Está em processamento. Qualquer dúvida, basta simplesmente entrar em contato comigo, né? Ou por comentário, né? Eu vou responder. Normalmente eu respondo todos os comentários dos nossos seguidores. Sim, pessoal, se inscreve mesmo. Nós, nesse momento, estamos com 9 mil inscritos. Se você se inscrever, poderá aumentar e podemos bater a meta de 10 mil inscritos, pessoal. Esse é o meu Instagram oficial. Vocês podem seguir, deixar uma mensagem e eu vou lhe responder normalmente, pessoal. Meu nome é Belpedro Samba, um forte abraço e até já, pessoal.